porque os problemas do Serviço Nacional de Saúde resultam do desinvestimento e da desvalorização dos profissionais de saúde e não se resolvem com a redução e encerramento de serviços. Quem beneficia com a redução da capacidade do SNS são os grupos privados que lucram com o negócio da doença. O Governo decidiu encerrar algumas urgências em determinados períodos no primeiro trimestre deste ano, urgências de obstetrícia, com a possibilidade de retomar no verão. Diz que agora é temporário. E depois? Está já o Governo a preparar o caminho para um encerramento definitivo? É que nós já vimos este filme, Sr. Primeiro-Ministro. Este foi o caminho encetado pelo Governo do Partido Socialista, em que era ministro o Correia de Campos, e o resultado foi o encerramento definitivo das maternidades públicas e a abertura de privadas. Diga lá, Sr. Primeiro-Ministro, que medidas é que está a tomar, não para encerrar serviços, mas para garantir que eles tenham condições para funcionar? É isto que é necessário, garantir que todas estas urgências, que as maternidades têm condições para funcionar. Exatamente. Adequadamente.